Programada, que é um pouquinho diferente, né? A gente vai ter exposição de fotos, a gente vai ter... Nós estamos em contato com uma fábrica de bicicletas brasileira. Nós montamos uma bicicleta conceito, que a gente deu o nome de Ushuaia para a bicicleta. E a gente está tentando achar uma empresa que fabrique essa bicicleta, porque ela tem que ter uma ciclística totalmente diferente para suportar uma viagem desse tamanho, né? Assim, ó, a questão dos bagageiros, a questão da própria ergonomia da bicicleta, a altura de banco, né? Toda a parte de bike fit que a gente faz para poder se adaptar a essa bicicleta para suportar uma viagem desse tamanho. Então, a tendência é que essa divulgação, por estar programada, ela vai ter uma repercussão completamente diferente do que a gente está planejando. Mas eu sei que, mesmo que a gente não tenha essa pretensão de fazer uma divulgação nesse sentido, a curiosidade leva as pessoas a entrarem na internet e botar lá, bicicleta, Chile. Chovem sites, né? Chovem blogs, chovem twitters, assim, de gente que fez essa percorrida, né? Eu encontrei, quando eu fiz a viagem para o Chile, eu não me lembro, mas foi 12 ou 13 nacionalidades, né? Atravessando a cordilheira, né? Holandeses, norte-americano, paraguaio, chileno, uruguaio, brasileiro, enfim, eram 13 ou 14, não me lembro, 13 ou 14 nacionalidades que estavam pedalando no mesmo momento que eu na Cordilheira dos Andes. Então é muito interessante isso.